Fala aí galera, beleza? Tranquilidade, tranquilidade total. Estamos aqui de volta para mais um mod, trazendo dessa vez aí a pedido da galera, inscritos aí que me pediram. Também tá trazendo aí meu pack de textura 2.0 de Resident Evil 4. O que é um pack de textura 2.0, Samuel? Um pack de textura 2.0 é a textura do game inteiro, do mapa do jogo inteiro. Cara, esse pack de textura vocês não acham em lugar nenhum. Eu já cacei na internet, já virei de ponta cabeça. Tudo quanto é site de mods que tinha na Google. Então, o que que eu fiz? Se eu tinha aqui guardado no meu PC, aqui no meu HD, eu falei, não, eu vou compartilhar aí com os amigos aí, inscritos e parceiros que acompanham o canal. Bom, galera, eu vou estar dando uma jogada aqui. Eu desativei o meu NB Series, né? Como vocês viu ali no comecinho, né? O jogo tava com a cor mais natural e eu desativei, deixando o jogo com a cor normal aí para vocês acompanhar a textura do game. Ah, Samuel, mas se tivesse o NB Series junto aí, ia daí atrapalhar a textura? Não, não atrapalha, melhora mais ainda. Mas no caso, eu vou estar disponibilizando essa textura para download, então eu vou estar compartilhando aí para vocês aí a textura do game, né? Do mapa do game inteiro. Ok, vamos entrar aqui dentro da casa. Podemos ver as paredes, ó. A textura das paredes, como tá bonito, né? 2.0. Eu prefiro 2.0 do que HD. O HD ele só aumenta um pouco a qualidade. Bom, lembrando, vou estar disponibilizando um patch de inimigo e personagem também. HD para vocês instalar aí. É do jogo todo. Tudo quanto é personagem do jogo que tiver vai estar em HD nesse patch. Eu vou estar disponibilizando aí para download também. Certo? Mas voltando a falar aí do pack de textura 2.0. Bom, é um pack bacaninha aí. Bacana pra caramba. Eu só usando NB Series antes, eu não via tanta qualidade assim. Com esse pack deu uma qualidade suprema. Vamos acabar com esses danados. Vai lá, Jailson. Abre o cu. Vai. Isso. Ó o Lula. Toma. Na cara, vagabundo. Ladrão, filha da puta. Vou entrar dentro da cabaninha. Pegar alguns itens. Bom, primeiramente, eu vou estar disponibilizando o download pelo 4 Shared. Não sei como é que fala aquela porra. E quem me zoar aí também nessa porra vai tomar no cu. Eu não sei falar inglês nesse caralho. Pelo QWERTY Shared, entendeu? Sei que tem uns cara aí que só de você falar uma palavrinha errada, os cara já mula, né? Mular também que se foda nessa porra. Vai estar em 5 partes. Primeira parte aí de 400 MB, segunda 400, terceira 400, quarta 400 e a quinta parte vai ser 380, se eu não estiver enganado. Certo? Eu vou estar fechando o jogo aqui, né? Vamos aqui pro meu desktop, né, galera? Vamos lá. Aqui é o jogo, certo? E aqui é a pasta onde eu tenho os arquivos, certo? São 5 arquivos. Quando vocês abaixar o primeiro, cara, nem tente querer extrair o primeiro já para poder instalar as primeiras partes. Por quê? Porque ele é completo, cara. Tem que ter a 1, a 2, a 3, a 4 e a 5 dentro da pasta junto. Aí você tem que acessar a primeira, que na onde vai estar compactando todas aqui dentro do WinRAR, né? Vai estar compactando todas, certo? O total, galera, vocês vão abaixar 1.860 MB, 1 GB e 860 MB, certo?
1 GB, 860 MB de arquivos. Depois que vocês extrair, vim aqui em extrair, ele vai se tornar 3,1 GB, certo? Aí ele vai formar uma pasta escrito XSCR. Depois que essa pasta estiver aqui, vocês vão com o botão direito, vocês vão copiar a parada. Vai na pasta do seu R4 lá. Com o botão direito na pasta do seu R4, vocês vão colar, certo? Colando. Pronto, zerou. Vocês vão ter um arquivo em branco desse tipo aqui, ó. Escrito XSCR. Vocês vão deletar ele, porque daí não vai nem precisar mais, entendeu? O jogo vai estar reconhecendo a pasta, certo? A pasta de textura, a pasta do mapa, aliás. Ok? Aí depois é só vocês abrir o jogo e jogar, se divertir, né? Que é isso que importa. E eu vou estar disponibilizando também uma crack aí, mais avançada, de Resident Evil 4, uma crack Ultimate. Essa crack ela é 31,5 MB, né? Eu consegui ela aí na NetNet também. Uma crack muito boa para quem gosta de usar um trainer aí, né? Para um trainer de itens, de truques, sei lá, caralho 4. Essa crack é compatível com a maioria dos trainers, entendeu? Vou estar deixando disponível o download também. E falando aí, no pack de personagens inimigos HD também. Espero que vocês tenham entendido ali no pack de textura. Se não entendeu, pode estar comentando aí. Eu espero que tenha entendido sim, porque meus comentários que eu faço aqui, os caras não conseguem entender também. Puta merda, né? Vou estar disponibilizando essa peça aqui, ó. R4 HD Players Pack Finale, ok? Que é pro Resident Evil 4 antigo, ok? É um patch russo, né? Mas pode ficar tranquilo que seu jogo não vai ficar em russo. Os inimigos têm uma qualidade suprema. Eu achei incrível. Muito incrível, cara. E esse patch 367 MB. Vocês vão executar ele. Nossa, tô com uma gripe lazarenta. Vai, porra. Caralho. Essa pasta parou de funcionar. E ainda uns piratas, hein? Aí abriu, porra, isso. Certo? Depois que abriu, vai aparecer essa janelinha. Vocês vão em OK. Avançar. Aqui vocês escolhem uma pasta aí do seu desktop que vocês querem colocar os arquivos. No caso, eu vou escolher essa nova pasta aqui. Vou avançar. Ele vai instalar todos os conteúdos do jogo para essa pasta, né? Que a gente aguarda um pouquinho. Nesse patch aí eu vou trazer para detonar mesmo, textura 2.0 para melhorar o gráfico e mais os inimigos também. No patch passado eu já trouxe todas as armas em HD também. Fala, filha da mãe.
Beleza, instalou, terminar. Agora a gente vai para a pasta ali, né? Nova pasta. E aqui está, ó, R4 HD Players Pack. Pasta em. Essa pasta, no caso, se o R4 de vocês estiver compactado, né? Vocês vão precisar de um programinha também para poder descompactar o arquivo. A pasta chamada X-File. Mas se ela tiver em branca, desse tipo aqui, vocês vão precisar de um arquivo. X-File. Aí, o que vocês vão fazer? Vocês vão vir aqui nos arquivos, selecionar todos, copiar, e aqui dentro, bom, copiar, substituir, e já era. Todos os personagens, inimigos, todos, tudo quanto é inimigo, passarinho, cachorro, tudo vai estar HD, certo? Eu espero que tenha gostado, hein? Link na descrição de vídeo. E até a próxima, pessoal. Esse foi mais um patch aí de mods aqui pro canal Samuel Freitas Games. Forte abraço aí. Fui.